mirando dor de YouTube, a abordar desse bicho de domingo manhã da igreja. Me quer combinar você não em precioso nome de Cristo Jesus. De alguma maneira você não se acaba, não está em Cáceres, acaba, não está bebendo aqui não. Tem um tique mais com Luna e agora que me quer mostrar um tique mais de Cáceres na onda de queda, como é que mostra, well, diz o que conosco o vídeo agora. O Edroman que não vou por mira Europa, full Europa, que não arriba Holanda, Bélgica, França, até que bom, não sei a Espanha, caminho não está por aqui, cerca de África, nos abre um tique mais, que não é de mim, vou te mira, é a capital Madrid, não é de Banijé, Portugal, aqui não, um tique mais nos abre, então que não vou te mira Cáceres, não é de que bom, está 300 km fora de Madrid, é a capital. Não está de leu aí, tampouco. Então, caminho de Botamira, tudo é punch, brandy, jegue, não? Sabe que está em state de Extremadura. Que melhor nos papos de Extremadura, nos papos full, é região aí. Com sua capital, está Cáceres. Caminho não está bebendo agora aqui. Ok? Diz para botar uma ideia de um mapa. Sabe que está Cáceres. Roman, sabe que está Extremadura, Cáceres, está a capital de Extremadura. Está onde é lugar menos evangelizado na Espanha, e não somente na Espanha, mas no inteiro mundo. E sabe que é o lugar que o Senhor deu a nós como herança espiritual. E você não também está parte de aqui. E está aqui, tá, o qual que você não, de muito tempo, está fazendo oração, aunque você não conhece ele personalmente. E siga essa oração, Roman, para Cáceres, para nos vida, nos ministério, nos chamada, nos por alcançar o povo aqui. Para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. Por dia que nós chegamos um pouco mais com Luna, então o pastor Júnior com sua família, amanhã debaixo de uma semana quando chega, não chega mais recém, passou sua mulher de escola na Madrid, ou não chega. Então, alguma coisa que nós temos, nós temos, por exemplo, tem uma reunião de pastor e missioneiro de Folha Extremadura, que está sucedendo 3, 4 viagens por ano, nós temos a oportunidade de reunir com o pastor. De Extremadura, conheci um par de nã. Então, nós vamos, semana passada, domingo, nós vamos predicar na cidade, no Rubileu de aqui, não? Yeah, 120 km de aqui, não? Caminho de um pareja de espanhol, não está traja, com muslims, não? Mas tanto com gente de Marrocos. Então, nós vamos vir se aqui, não está reunindo em casa, então nós temos uma palavra de ânimo para. Coisa que nós fazemos, por exemplo, Mari a inscreve-se um mês como voluntário de Road Cross, não? Cruz Quará. Então aqui está começando a fazer um par de cursos na área de saúde, para por servir Road Cross como voluntário. Também nós vamos, por exemplo, uma cidade que chama Albuquerque, que dá um par de quilômetros. Estou com um grupo de romana que vem de Merca, romana local, pastor na igreja local. Então, nós vamos para Bacaia, então, nós parte mais com 1000 tratados, então, a mostra de Evangelho, segundo San Juan, para o pueblo de Albuquerque, que é uma cidade de 6000 habitantes. Então, também nós recebi um par de jovens, e mandam vir nos casas para não comer, para nos reconhecer, então, predicar. Então, para agora aqui está a coisa que nós. Yeah, quando nós vimos assim, também quando nós não podemos pôr em prática o plano, né? E o objetivo, né? Que nós temos em mente agora aqui. Ok, Romana, agora que me quer compartilhar um par de nossos projetos, né? Cubo, para você acordar nós de oração, né? Ok? Por exemplo, uma coisa que me quer para você acordar de oração, um de nós metas, né? Está para nós abrir uma escola de futebol. Para é muitos jovens e teenagers, para nós ensinar um futebol, obviamente, mas também para nós compartilhar Cristo com nós. Passei, passa, nós mestre abre uma fundação
Então, aceitam demandar algum papel, né, com os mestres dentro daquele papel, né, para nos abrir um fundo de chão, e aceita tarda mais ou menos 4 lunas. Corda sai do chão, então, outro cos, que nos tinge nos coração, maneira romana, que a maioria de vocês não sacava, é um jogador de futebol, Kaká. Eduardo Bendy de Milão na Itália, então estou vindo a Madrid para jogar na Real Madrid. Então, esse cara aqui é um cara cristiano, um homem de Deus com um testemunho tremendo. Então, uma coisa que nos quer, nos está fazendo oração para nos pôr chegar na gele, para nos pôr aí seu apoio, para, por exemplo, aquele por Bini Cáceres, por exemplo, cada 6 lunas, 2 viagens para a Anha. Então, esse lo para compartir com Mochanan, com Renan, de fora da sociedade de Cáceres, não somente de papo de deporte, de futebol, mas também vai compartir de Cristo. E sabe que ele está um porta mais grande na nosso favor aqui na Cáceres. Sobretudo, Renan não mira nós com outro uou, não mira nós de outra maneira, como Renan sério, como Renan que depende para um trabalho bom e nos louvar confiar. Mas, se é saque isso sucede, se tem saque de embora o show na rua, nos quer três e cacá, nos quer trabalhar junto com ele, então, ajuda-nos em saque, amém? Então, outro de nos meta, né? De nos plano que nos tem para nos abrir é centro cultural, então, pensei nos mestre rir um lugar com mestre que era de né? Centro de cidade, uma zona estratégico. Comida, hobby, jovem, te passa, um lugar hobby, sabe? Um lugar louco, que nos for atrair jovem no local. Event que nos está com hobby de Bosnan a aportar financeiramente para nos comprar, quando nos chega uma suma. Por fim, agora que nós está beijando, está comprando um van, se mal aqui. Dia 1 de julho, me trabalhando em Valência para buscar evento. E a Madonna ganha um down payment de 200 euros para o evento que me vai buscar. E evento, e a maneira que você vai acreditar aqui, estou vendo que é bastante mais grande que o outro que nós temos que pensar para mim. Me custa 3.100 euros. E nós agradecendo ao Senhor que nós trabalhando para comprar evento aqui. E me agradeci a cada um de vosso aporte e sabe que por fim está vindo, está sucedendo e comprometo de fé e sabe que está hopi, hopi útil para nós aqui no tempo aqui.